Ja, und eine. Grande carocha, mano. Calma-te! Pouco barulho! Pouco barulho que as pessoas querem dormir! Ai, mãe! Ai! Estou toda mamãe, diz! Ai, se eu pudesse, se eu pudesse, se eu pudesse, não fazia nada, porque eu não sei o que é que estou dizendo. Sinistro. Bora fumar uma beia! Como é que tu ficas nesse estado? Ai, estou bem, bem, massa! Esquece-me, bem, bem, bem! Passei a noite na beira, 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 beira! Quero ir dormir! Mas ainda vais fumar. Claro! Eu tenho o teu nome na parede, mas eu quero que tu te fodas! Mostra o meu nome na parede. Já apaguei! Mete novamente. Queres rosa ou preto? Preto, preto, mesmo forte. Ai, Oh, linda. Ficaste bêbada com quantos copos? eu imagina, eu gosto mais de fumar ganza do que beber copos, então eu fico bêbada tipo com 3 ou 4 copos. Ficaste logo toda maluca. Eu bebi 4 Red Bulls e bebi uma Imperial e fiquei. E estou! Não fiquei, não fiquei, eu estou arrumada. Espera. Ali bucola! Bolei a uns desconhecidos. Deixei o cartão multibanco no carro da gaja, queres ver a mensagem? Ela mandou mensagem a dizer: olha, deixaste o cartão multibanco aqui no meio. E disse: olha, deixa aí no meio local de trabalho que depois vou lá buscar, que estou de folga este fim de semana, mas eu depois eu apanho. Manda vergonha, né? Então, e deixaste assim o cartão? Sou a rapariga que deu boleia. Não sei o quê. Estou com a cara acalmada. Deixei, perdi o meu cartão multibanco. Imagina que tinha sido num carro de pessoas delinquentes. Mas tipo, foi no carro, tipo, tu meio que conhecias ela ou não? Eu não conhecia ela de lado e eu a via no carro a conversar e disse assim: podes-me dar boleia até casa? Eu ponho conta no teu carro. Eu disse que tinha conta no carro dela. E puseste? Ela disse que era preciso e levou-me a casa, trouxe-me a casa. Ganda tropinha, mano. Gana fofinha, e gosto bem dela já. Vou-lhe seguir. Se ela me aceitar, vou dizer: oh, obrigado por teres trazido a minha amiga à casa. Estava bem preocupado com ela. Cala-te, Raider, só dizes merda. Estás em live? Eu, não. Jura? Por tudo. Até mostra o piso. Vá, deixa de drama. Deixa de ser verdão, Ryder. Eu nunca tenho essas confianças. Tu é que disseste que eu queria ver o meu piso e eu é que tu seja verdão. Estás todo mamãe, o teu piso deve ser mesmo gostoso. Ryder, eu tenho que te dizer uma coisa. Conta-me. Eu estou um pouco bêbada. Tipo, eu acho que eu devia dormir, mas eu não vou dormir porque eu não tenho sono. Dormir é para fracos, né? Eu não posso dormir. Tipo, isso não dá para mim. Eu não gosto desses mamos. Tu és o Gervardo, tu tens vergonha na cara, tu és impressionante. Impressionante. Tu é que me queres mostrar? Tu é que queres que eu mostre a picha? Dizes que eu tenho uma picha gostosa? Dizes que. Não, eu não disse isso. Eu disse que tinhas cara de catinga. Eu não disse que tinhas mesmo. Não, E eu não também. tenho provas de nada. Não tens. Isso é só uma ideia minha que nunca vai ganhar vida. Deixa estar. Olha ela dar a dica. Olha ela dar a dica para ver se eu mostro mesmo o mangalhão. Não, eu não estou a tirar dessa merda. Estás, Olha lá. estás. Tu estás a me fazer passar por Gervardo e eu não estou a gostar desses mampos porque eu não sou dessas coisas. Tu não me conheces, Ryder. Tu se faz favor, tens respeito. Tu se faz favor, tens respeito.
Bebes 4 Red Bulls, uma cerveja, ficas bêbado, pedes boleia a uma desconhecida para vir para casa, chegas, fazes um Malibu Cola, fumas uma ganza, toda padrada, dizes que eu tenho um pau Eu bonito. não disse que tinhas o pau bonito, eu disse que eu achava que tu tinhas. Sim, lá Mas eu está. não tenho nada. Tu tens... Olha, oh Rainer, tu estás a dramatizar bem a situação e eu já estou a passar porque eu não gosto desses mambos. Ai mãe, o que é que tu fazes? Apanha um beco que Estás a ver desse Malibu? Tu há bocadinho me mandaste beata para aí, mano. Grande padrada, mano. Eu vou fazer disto um vídeo de melhores momentos, pá. O que é que tu achas de eu fazer um vídeo de melhores momentos? Só uma pergunta, Raider. Diz. O que é que gostas de fazer nos tempos livres? Mano, mas podes parar de levar a cabeça à ganza e levar a ganza à cabeça? Ai, a manela estufou aquela ganza aí de 2 minutos, mano. Acabou. Ai, a puta. E vai já fechar ou está assim de rajada? Já fecho, peraí. Então, mas entra aí no Discord. Diz assim, boas, Mas malta. acabei de aturar o copo de Malibu. Olha aí, a minha meia. Está bem grave, estou um bocado bebaça, espera. O meu copo. Olha, Raider, estou toda fedida. Eu vou fumar uma ganja que é para ir dormir. Não, já fumaste uma ganza, vai dormir. Não, só mais uma. Não, já chega. Abriu sem querer. Ah! Agora tem que abrir, tem que fazer. Mano, fecha o computador e vai dormir. Oh, Raider, para de ter essas merdas. Eu fico um bocado triste. Mas ficas triste porquê? Só estou a querer o teu bem, mano. Eu estou um bocado bêbada já, então dei um copo na Libucola. Oh, se eu for-me já, esperas por mim. Sim. Mas olha que estás em live. Sim. Ficas a falar aí com os rapazes, na boa. Sim, podes ir na boa. Opa, tu estás parvo, oh Raider. Foda-se, estou mais tato, estou em live, eu tenho que ser uma pessoa completa. Quantas pessoas é que me estão a ver? 140. Há lá 150 pessoas, é assim, o Raider vai fazer o xixi mesmo rápido, ele já vem. Vai falando aí com ele, vai falando aí com ele. Já, eu vou ir lá fazer um chá. Vai, caralho, Enquanto fica a falar, mas é. posso fazer um chá. Mas eu vou-vos dizer como é que se faz. Vocês tipo pegam num cigarro qualquer que exista. Eu há bocado achava que tinha perdido o meu vaso, mas eu felizmente não perdi o meu vaso. Isso é uma coisa tipo fascinante. Sabem quando vocês acham que perdem algo, mas vocês não perdem na verdade? Porque está tudo bem, está tudo certo e vocês escolheram as pessoas certas e todas a conga na moca e já não estão a dizer nada com nada. E eu há bocado eu tornei aqui tipo o meu copo com vodka e cola. Eu vou-vos mostrar que isto é uma cena hilariante. Os meus ténis e está ali tipo vodka e cola. Aí, se calhar é melhor buscar a esfregona. Vocês conseguem ver a esfregona? Estão vendo o. Está aqui o balde da esfregona. O balde da esfregona. E está aqui tipo a esfregona. Eu vou escorrê-la. Vai escorrida. Tipo, eu não tenho uma meia, mas a outra eu tenho porque esta eu molhei e esta não. Mas esta também está um bocado molhada. Então eu decidi tirá-la. O Raider está em live e eu vou pegar a esfregona. Por acaso eu também deste detergente. Eu comprei no Lidl. Eu normalmente ponho esta lixívia perfumada dentro ali da cena da esfregona e meto.
este do Lidl. É muito bom. É o brilhante. Calma. E agora, tipo, eu pego. Vou apresentar o meu gato. Este é o Yoshi. O amarelo. É o Yoshi, é um macho. Normalmente dizem que os amarelos são uns gatos muito random. Que ninguém tem. Ninguém tem assim, tipo, gatos machos. Amarelos. É muito raro. Não raio. Mas o que é que eu estou a ver? Mano, o que é que eu estou a ver? O que é que está a acontecer? Olha, juízo que eu tenho que estar a ter aos teus seguidores e tu estás aí, tenho que estar aqui a entretê-los à tua conta porque tu estás a mijar. E tu estás aí a ser ingrato. Poxa. Sabes que eu tive que tirar as meias porque molhei com Malibu Cola? Que nós, os rapazes viram mesmo os teus pés. Sim, mas os meus pés não são assim tão feios. Não mostro senão vou-te passar, tu estás a falar a sério. Tipo, o meu chulé é bem gostoso de cheirar. Bro. Oh, mas... Fecha lá a ganza que é para ir dormir. Amanhã tenho que comprar mais, já tenho pouco. É? É. Então se tens pouco, porquê que não evitas essa ganza e vais já para a cama? Ah, porque eu ainda não estou suficientemente malacada para ir para a cama. Mas já estás suficientemente bêbada. Consegues fechar a ganza tipo em 2 minutos? Estás a contar? Achas que consegues? Estás a contar? Vou meter. Espera aí. Tu fodia. 1, 2, 3. Está a contar. Está ah, fodida. Bora, vai. Sabe quanto? 10 segundos. Hein? Mas porquê que estás a mostrar todas as fechas aí? Que é para mostrar que é verídico. Eu não posso, né? Pois é, não convém, mas está-se bem. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Não, ainda tens tempo. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Um minuto! Tens, ai, outro, mas... tens outro minuto para acabar. Ai, canta canzinha minúscula. Estás-me a deixar nervosa, Raider. 1:20. Ai, tá de boa. Ei, rasguei a talha. Que dor!
vida. Consegui ou não? Não, ai eu puto. Mas vou vomitar, mano. Queres que eu desculpa? Cuspa para cima. Aqui. Tens nojo. Tens nojo. Sinistro. Estás a divertir? Eu? Sim. Eu quero é ter a certeza que tu vais pelo menos para a cama e desligas o computador, mano. Porquê? Ai, a puto. Estás toda a bêbada, mano. Achas que eu te vou deixar aí toda a bêbada? Ah, também estás preocupado com isso, Rada. Não, mano, mas imagina, uma coisa é eu estar a ver toda a bêbada que já te conheço. Outra cena é estás aí com outros gajos que vão, tipo, esticar para ti e o caralho, estás a ver? Vais fazer assim ao computador. Baixas e vais dormir. Tu vais fazer o quê? Eu. Eu vou continuar em live. Oh, mano, tu estás a ver o que os teus seguidores estão a dizer? Tipo, eu odeio-te profundamente. Não há pessoa que eu mais odeio do que tu. Eu quero que te fodas. Já podes ir dormir? Não.